Sejam muito bem-vindos ao quinto episódio de Stardew Valley. Velho, é o seguinte, galera, mas eu acho que não vai ter muito episódio, não, sabe por quê? Porque vocês não estão se inscrevendo no canal, então se inscreve no canal, deixa o like, comenta aí, fala que vocês estão gostando, se vocês não estão gostando. Ó, nossa fazendinha tá ficando bonitinha, vai lá isso, não tá, menino? Vamos regar essa desgraça toda aqui. Essa é a parte chata, velho, não tem como botar um negócio pra carregar automático não, mano. É muito trampo manual, velho, eu não gosto de trampo manual, velho. Aqui, velho, é o vídeo todo só pra regar isso aqui, velho. Gabriel, dá uma ajuda aí, velho. O pessoal não quer ver eu regando isso aqui um por um não, velho. Faz a sua mágica da edição aí, que eu tô ligado que você sabe fazer as mágicas aí. Não. Deve ter um negócio que rega melhor aqui, velho. É uma rola? Não é possível, velho. Ainda bem que eu posso pisar em cima da plantação, né, velho? No Harvest Moon você não podia, não, mano. Pera aí, meu. Cara, tamo no dia 16 aqui, velho. Tamo dando uma evoluída aqui, meu. Acabou a água. Meu Deus, acho que eu vou plantar mais isso aqui não, velho. Já tem muita já, velho. Olha, já cansei. Acabou já a minha estamina. Eu só reguei e acabou. Tem que dormir agora. Não é nem 8 da manhã. Bicho cansado, hein, velho. Precisa fazer um card aí, velho. Na moral. Vamos ver o que tem de cartinha aqui, velho. Olá, espero que esteja se sentindo confortável em seu novo lar. Saiba que o meu armazém agora vende fertilizante. Por que você não aparece e compra algumas caixas? Pierre. Pô, legal, Pierre, mas... E aí, mano? Pra eu fazer o lanche aqui, quanto que era mesmo? Era 10 carnes de inseto, né? Mas já tô cansado, velho. Eu tenho mais carne de inseto aqui? Tenho, eu tenho 10. Isso aqui, vamos colocar essas coisas aqui, ó. Eu tenho fertilizantes aqui, velho. Deixa eu ver como que eu faço aqui. Como que eu uso isso aqui, velho? Ah, tem que ser adicionado antes. Aí não adianta, mano. Vou comer esse lanche de inseto aqui, velho. É, isso aqui não deu nada, velho. Não deu nada. Vamos ver o que, que o Pierre tá vendendo lá pra gente. Vamos aproveitar e pegar as frutinhas aqui, né, velho? Já come também. Já come, tô nem aí. Come tudo mesmo. Essa energia, velho. Isso aqui a gente pode pegar, né? Ó, tá. Agora tá com energia. Agora a gente precisa consertar o centro comunitário, né? É uma coisa importante pra se fazer, né, velho? Vamos lá, então, nesse centro comunitário aí. E vamos ver o que, que tem que fazer lá, velho. Eu sei que tem que coletar os materiais. Cadê o centro comunitário? Vou pegar mais esses negócios aqui. É sério isso mesmo? Vamos aproveitar e pegar essas fibras aqui, já tá me moscando. Eu acho que fibra é importante. Ah, o centro comunitário aqui, ó. Parece que isso aqui foi feito pra pegar essas paradas, hein? Tô errado ou tá certo? Eu preciso de grana pra melhorar as ferramentas também, né, velho? Mas era dois paus ali pra melhorar as ferramentas, mano. Tá, vamos ver esse centro comunitário aqui. Parece que se eu vender isso aí pro Joja lá, vai dar morte, né? É. Ó, peraí. Conjunto de construção. Preciso desses trem aqui tudo. Eu tô na primavera, mas tem esses negócios aqui também que eu preciso pegar, né, velho? Raiz forte, alho poró, dente de leão. Ah, vamos pegar essas coisas aí, velho. Vai demorar pra consertar isso aqui, meu. Daqui a pouco eu vou vender pro Joja lá, hein, velho. Se vocês me ajudarem, eu vou vender pro Joja lá e que se lasque. Vocês não dão like mesmo? Que droga de madeira é essa que não dá pra cortar, velho? De madeira, né? Então vamos cortar essas madeiras que a gente vê, a gente corta. Isso aqui? Entendi. Ô, velho aqui. Ó, olha o poró, precisa pegar. Pega isso aqui também. Essas árvores dão um spawn, dão? Posso pegar. Madeira pra cacete, hein, meu? Não posso entrar aqui pra pegar essas madeiras aqui, não, velho. Não posso, ó, que pena, velho. Tem que pegar a tal da raiz forte também, né? Ó o cachorro aqui. Cala a boca. Pegar a madeira, né? Ó, madeira é pegar uma quantidade boa, hein? Será que eu posso quebrar essa pedra? Não posso. É. Ô, mas, que saco, hein, velho? Acabando minha energia já, velho. Ele demora, velho, pra trocar de arma aqui, velho. Ainda bem que eu peguei essas amoras aqui, velho. Senão não dá pra trampar, não. Ih, mas já é tarde já, ó. Pera aí, tem muita coisa pra pegar ainda. Ih, vai cair na água isso aqui, quer ver? Tá caindo tudo na água, velho. Ó, fizemos uma limpa boa aqui até, viu? Muita coisa pra limpar ainda, mas... Pegar mais essa árvore aqui. Pra fechar os... Acho que é 180, né, que precisa. Mais uma minha. Agora só falta aquela tal de raiz forte. Cara, mas esse dia passou rápido, hein, velho? Não deu pra fazer nada, mano. Deixa eu ver o que tem no baú aqui. Ó, eu tenho as pedras. Será que era isso aqui que ele precisava? Acho que alho poró, isso aqui, sei lá, mano. Vamos ver, velho. Vamos ver. Vamos lá, rapidinho. Custa nada, né? Eu não vou ficar cansado andando, né? Eu nem sei se é assim que reconstrói o centro comunitário, velho. Nem sei se é isso, velho. Vamos lá, ó. Conjunto de construção. Puta, ainda falta outra lá, né, velho? As madeiras... Essa madeira da lei aqui, que eu não sei o que é. Ó, o alho poró aqui. Dente de leão, mano. Não tenho dente de leão. Falta raiz forte e esse dente de leão aqui. Aí eu não sei, parça. Recursos exóticos. Não tenho... Nossa, esse recurso exótico vai ser lascado. Amora. E falta esse negócio de construção aqui. Pô, é difícil aqui, meu. É, vamos voltar. Tá à noite, não dá pra fazer mais nada aqui. Vamos voltar a dormir. E pior que a gente não vai ganhar nada, né, velho? De grana. Porque eu não vendi nada hoje. Vamos ver se dá pra colocar alguma coisa aqui. Só na zoeira. Nossa semente aqui, ó. Ó, esse alho poró muito louco aqui. Ó, a seiva a gente precisa, carvão. Tudo a gente precisa aqui, né, velho? Isso aqui eu não preciso, não. O cachorro tá dormindo na minha cama, velho. Isso aí, dorme mesmo aí, velho. Você pode. Mas deixa eu dormir também, né? Coleta nível 3. Especialização em machado. Torneirinha. Legal. Nova receita artesanal. Torneirinha. Como é que faz essa torneirinha aí? Ó, nossa. Fiquei rico. Ganhei 100 pila. Chovendo, hein, meu? É, ponha um Acer Carvalho
Ou pinheiro e espere o reservatório se encher. Pra quê? Mas pra que serve isso aqui, gente? Isso que eu não entendi. Vou botar no Google aqui, né, velho? Pra que serve a torneirinha? Torneirinha Stardew Valley. A torneirinha é um item que era pra ser colocado em árvores pra produzir xarope. Interessante. Basta eu pegar duas barras de cobre que eu tenho aqui e madeira que eu tenho também. E aí eu faço isso aqui, ó. Pimba! Peguei. E aí eu vou lá, procuro uma árvore. É isso? Não tem mais árvore aqui, mano. Eu derrubei tudo, velho. Só tem essa árvore bolada aqui, ó. Será que não dá pra usar nela? Beleza. Não dá pra alcançar ela. Tá, eu posso pôr aqui então, por exemplo? Posso. Coloquei. E agora? Agora nada. Será que deu respawn, pessoal minha? Pegar aqueles raiz forte, essas coisas aí, velho. Aqui, ó, ó. Tá vendo? Apareceu um aqui, ó. Raiz forte, mano. Aproveitei e pegar isso aqui, porque o bichinho aqui é esfomeado, né? Acho que tem mais coisa pra pegar aqui. O ruim, velho, é que eu preciso de grana. E eu não tenho outra maneira de pegar grana a não ser plantação. Vou vender esses itens aqui, mas parece que eu preciso desses itens, velho. Eu fico meio perdido, né? Bom, as árvores, aparentemente, elas dão respawn, né? Elas não dão respawn, tem que plantar elas. Deixa os comentários aí. Eu preciso plantar as árvores, elas dão respawn automático. Eu tô falando, tipo, fora da minha casa, tá ligado? Fora da minha fazenda. Senão eu planto lá esses pinheiros, tá ligado? Ó, mais uma raiz forte. Pegar mais material aqui, meu. Caramba, tem coisa pra caramba aqui, velho. Nem sei. Será que dá pra plantar essa amora, velho? Tem uns lixos ali. Tem uma casa sinistra aqui. Eu nunca fui, nunca vim aqui. Parece abandonado, pô. Parece mesmo. Outra informação importante. Essa pinha aqui, velho. Se eu plantar tudo isso lá, velho. Plantar tudo isso aí perto da minha casa, velho. Pega mais esse trem aqui. Cara, ó. Pegamos essa raiz forte. Falta um outro aí que tem que pegar, velho. Olha isso aqui, acho que é isso aqui, né? Deixa eu ver. É isso aqui mesmo, velho. Olha, tem mais um negócio aqui. Que é isso aqui? Cebolinha, menino. Eu vou pegar tudo, nem sei. Alguém plantou, velho. Se alguém plantou. Pô, tem mais um negócio aqui, hein? Ah, é o machado da mina lá, velho. Você encontrou um machado perdido. Melhor devolver para Robin. Deixa eu ver, mas o seu machado parece que é melhor que o meu. Deixa eu testar o seu machado aqui. Ah, não dá pra testar o seu machado. Eu vou te entregar o machado. Será que não dá pra usar? Se desse pra usar, não ia entregar, não. Olha, tem mais bagulho aqui, meu. Ah, então eu vou vir aqui pegar direto essas coisas aqui, ó. Ó, tem um esgoto. Ainda bem que tá trancado, né, velho? Pô, onde eu tô, velho? Pô, tem coisa interessante aqui, meu. Pega mais esses negócios aqui. Cara, tem muita árvore aqui, velho. Isso é bom. Com a árvore dá pra fazer bastante fertilizante. Não sei se dá pra vender os fertilizantes. Interessante, hein? Tão evoluindo aqui, velho. Já tô o quê? Cansado, né? Bom que tem bastante dessas paradas aqui, velho. Quase vendendo isso aqui, velho. De tanto que tem, velho. Olha. Que madeira a gente não vende, né? Aprendi com vocês aqui que madeira a gente não vende. Velho, tudo que for material dá vontade de vender, velho. Eu sou aquele cara que gosta de, tá ligado? De vender os lixos, velho. Vender coisa, tá ligado? Eu falo lixo, mas é vender as coisas. Tá, então vamos voltar. Já pegando bastante coisa. Tô voltando pro lugar certo. Nem adianta ir lá no PR porque eu não tenho dinheiro. Caramba, como é que eu volto, velho? Uma casa aqui. Olha, tem mais uma raiz forte. Pega. Vamos ver o que tem aqui, velho. Ah, loja de suprimentos. Palha, aquecedor. Ah, é outra parada, velho. Eu preciso de... Dá pra pegar alguma coisa aqui? Não. Preciso de dinheiro, velho. Olha, eu vou plantar. Ó, isso aqui cresce carvalho. Isso aqui cresce um pinheiro. E isso aqui cresce uma desgraça aqui. Então, eu vou fazer aqui, ó. Vou fazer uma parada aqui, ó. Do lado. Agora, por que que essa desgraça? Virei aqui, velho. Aí, ó. Pronto. Vai nascer uma do lado da outra aqui, ó. Vai ser uma merda isso aqui, velho. Mas beleza. Agora tá nascendo umas arvorezinhas ali, velho. Sabe o que eu quero fazer, velho? Ó, eu tenho essas sementes mistas aqui. Essas cebolinhas aqui, vale a pena vender? Como é que é? Eu vou botar pra vender, velho. Eu não sei se serve pra alguma coisa, velho. Como eu peguei? Não, mano! É só poucos, velho. Tá, era só um pouquinho só. Só pra ter uma ideia de quanto isso aqui vale, tá ligado? Agora vamos lá no centro comunitário. Pegar mais um desse aqui, hein? E vamos entregar o resto do material da primavera. Eu vou demorar literalmente um ano pra recuperar o centro comunitário, é isso mesmo? É isso, ó. Pacote concluído. Semente da primavera. Uma combinação de sementes selvagens da primavera. Legal, hein? E agora falta essa madeira da lei. Ih, velho. Ué, é complicado isso aqui, meu. Calma aí, velho. Calma aí, velho. Quer dizer, me dá um negócio? Dá um negócio. Deixa eu ver o que é pra pegar aqui. Puta, é mais coisa, velho. Meu Deus, vocês estão malucos, velho. Vocês estão malucos. Eu nunca vou conseguir fazer isso aqui. Caramba, é muito complicado, velho. Deixa eu ver esse aqui do aquário aqui. Meu Deus do céu, velho. Olha isso aqui, mano. Nossa senhora, velho. Eu vou demorar um milênio, velho. Já é 7 horas, ó. Não fiz nada, mano. Estou procurando um lindo rapaz pra me trazer batata rolha. 2:48 pra entrega. Aceita a missão. Eu aceitei a missão, mas... Cadê a... Não, é... Como ganhar amigos? Dar presentes.
Robin perdeu seu machado favorito da última vez que ela... Encontre o machado perdido da Robin. Tá, encontrei. Mas onde tá essa Robin? Robin Stardew Valley. Ah, tá. Robin fica lá em cima. Provavelmente tá fechado também. Eu vou fazer aqui. Eu quero fazer um negocinho primeiro antes aqui. Peraí. Só pra ver o que, que vai nascer aqui. Depois eu queria plantar essas sementes aqui, velho. Vamos plantar essas sementes aqui, velho. Só que eu não sei onde eu vou plantar isso aqui. Plantar isso aqui, nem sei pra que serve isso aqui. Tá, eu tenho muita plantação aqui já, velho. São 25 plantações aqui, né, velho. Cara, mas tá feio as coisas aqui, velho. Queria plantar, mas aqui tem muita coisa aqui, velho. Ah, vamos ver amanhã, velho. Vamos ver amanhã. É, o baú eu não posso pôr em qualquer lugar, né, velho? Olha, é cacete, velho. Olha onde eu botei a cama, mano. Caramba, então a cerejeira não valeu nada, eu só joguei elas fora. Vamos ver se dá pra coletar alguma coisa aqui. Dá pra coletar, hein? Dá pra coletar. Mas eu não vou pegar, não, porque eu quero que nasçam todas uniformes, mano. Senão fica feio, né? Senão fica feio. Não dá, né? Tem que pegar, tem jeito. Plantar esse negócio aqui, né? Cadê? Mais fertilizante. Será que estamos fazendo certo? Será que tô fazendo certo ou não tô, velho? Vocês não me ajudam, velho. Eu quero automatizar isso aqui logo, velho. Tá bom, né? Vou ter que regar o resto. Será que eu preciso regar isso aqui? Não. Tá, vamos lá nessa casa da Robin aqui. Depois vamos descer lá pegar as cebolinhas que eu estou ligado que tem. A casa da Robin fica aqui, né? Eu errei. Centro comunitário. Aí o Robin fica aqui na direita. Ó, Robin, aqui, ó. Você não é a Robin? Essa desgraça aqui não é a Robin, não? Quem é a Robin, velho? Pessoa errada. É que eu tenho que colar nela, né? É isso? Ei, você achou meu machado, que alívio. Quase cortei meu dedo com outro machado, obrigado. Só isso! Cara, um galinheiro, celeiro, caixa de remessa, joga itens nela pra vendê-los à noite. Permite corte e armazenamento de grama de sei lá o quê. Permite corte e armazenamento de grama como ração. Ah, tá. Permite moer trigo. Uma construção vazia, encha com o que quiser. O trigo pode ser decorado. Crie peixes, ó, isso aqui é legal, hein? Vamos lá para o amigo financiado. Casa de gosmas. O que você tem aqui, meu? Tem nada de interessante pra mim. Tem nada de interessante, velho. Vamos lá no Pierre, que o Pierre talvez tenha coisa mais interessante pra mim. Ô, mas você não tem bagulho pra melhorar minhas ferramentas? Você é carpinteira, desgraça. Deixa eu ver aqui. Não é ela que melhora as ferramentas? Ou é cientista maluco aqui? Não é, né? Ó o Mano Emo aqui. É, deixa ele. Tá fazendo as coisas dele no computador, né? Eu não lembro, velho. Quem é que melhora as ferramentas, velho? Será que é o Pierre? Ih, velho. Cinematic, hein? Como posso ajudar? Ih, veio um cara todo dark ali, hein? Ah, entendi, então. Então os caras da Jorge é tipo um vilão. Entendi, o cara é tipo um vilãozão, né? Interessante. Acho que eu vou pegar mais isso aqui, meu. Eu meti a porrada na mina. Calma aí, velho. Acho que é o ferreiro que melhora minhas ferramentas, né, velho? De qualquer forma, não tenho grana. Mas vamos dar uma passadinha no ferreiro pra ver. Puta, o Geraldo tá lá na... Tá lá em casa. Ele requer cobre? Ele requer só cobre ou 2.000 de ouro, velho? Não entendi. Tá, então é ele que faz a parada aqui, né? Dá pra mexer no lixo. Pegar essas sementinhas aqui, né? Caramba, velho. Agora me lascou, velho. Recuperar esse centro comunitário vai ser difícil pra caramba, mano. Ih, as crianças aqui, velho. Não explora o esgoto não, véi. Ih, rapaz, ficaram com medo, hein? Tem algo se movendo ali. O que tem ali, filho? Vamos lá, o Grilo corajosão vai lá. Pisou bem no esgoto, velho. Beleza, agora corre daí, velho. Aconteceu várias cinemáticas, não entendi nada aqui. Segue o jogo. Essa casa aqui, eu acho que eu não entrei ainda, hein? Opa, mais um negocinho desse aqui. Pega. Deixa eu entrar nessa casa aqui. Tá trancada, só os amigos de Lea. Quem é Lea, velho? Acho que eu peguei as últimas cebolinhas que tinha, né? E vendi. Será que era pra vender mesmo? Cara, o que, que eu posso vender aqui pra pegar pelo menos... Ó, tem as pinhas aqui. Vamos... Tá, isso aqui deixa tudo aqui. Aqui também, isso aqui também, isso aqui também, isso aqui também. Vou plantar todas essas árvores aqui, velho, que se lasque tudo. Plantar tudo isso aqui que uma hora vai crescer. E já são 5h20. Ah, velho, já é 5h20, já... Não tem mais nada pra fazer aqui. Tem que esperar tudo isso aqui crescer. Ou dá pra invadir um pouco aquela mina lá, velho. Vou dar uma minerada naquela mina ali, velho. Pô, mas eu entreguei um machado pra mina, só deu nada, velho. Bom que dá pra ficar até a noite aqui. Que não vai dar. O tempo passa muito rápido aqui, velho.
Pelo menos dá pra descer tudo de uma vez, né? Já vai descendo aí. Vamos procurar os geodos da vida. Ó, fibra. Pega o que dá pra pegar aqui, velho. O jeito é isso, né, velho? Ficar caçando coisa pra fazer, velho. Ó, semente estranha. Pedra. Porra, você não pegou a pedra, velho? Depois eu tenho que vender essas pedras aqui, velho. Não, como o tempo passa rápido, já é 8 da noite. Cadê a escada, velho? Tem skill, hein? Ô, mas é burro. Pergaminho dos anões. Peguei um pergaminho dos anões. Queria que tem cobre pra pegar aqui, hein? Cobre a gente não recusa, não. E essas pedronas também não. Eu só preciso, mano, aprimorar tudo isso aqui, né, velho? Um geodinho. Que isso, cara? Que porradão é esse? Ah, tô muito forte, tá louco. Já desce, já desce. Já vamos na loucura aqui, velho. Tá dando 11 horas já. Não dá pra ir mais que isso aqui, não, velho. Falando, ó. É, já deu 11 horas já. Tem que voltar porque o bichinho aqui é cansado. Opa, um baúzinho aqui, hein? Ah, uma espadinha de aço. Ainda bem que eu desci, velho. Deixa eu ver se essa espada de aço é melhor. Ela não é melhor não, velho. Mas vamos usar ela, que às vezes ela é mais... Ó! Oh! Ave Maria, ela é rapidona. Sim, rapaz. Vamos só fazer um teste aqui. Ó, oh, já era. Preciso matar um bicho aqui, eu quero ver, velho. Olha aquele cogumelo lá que o cara falou, velho. Pera aí, deixa eu só matar esse bicho aqui. Tá, vamos. Agora o bicho tá com sono, então é melhor a gente voltar logo. Não vai dar ruim, senão eu vou dormir no meio da rua. Calma, não dorme no meio da rua, não dorme no meio da rua. Meu Deus. Calma, aguenta. Tamo chegando na cama. Tamo chegando. Ups, chegando. Dorme. É isso. Conseguimos dormir. É isso, galera. Se inscreve no canal, deixa aquele likezão bolado. E é isso aí. Me aguardo no próximo episódio de Stardew Valley. Comenta aí embaixo, galera. Vocês não estão comentando, tá me deixando bolado, hein? Olha o aspersor. Acho que é aquilo lá que deixa que dá água nas paradas, né? É isso aí, galera. Muito obrigado por ter assistido. Valeu e fui!